agradecer e parabenizar a Universidade de Anderson por abrir as portas para profissionais de contabilidade brasileira participar desse projeto tão grandioso. Tivemos uma semana de imersão na cultura americana, uma semana onde tratamos de ética, contabilidade e liderança. Portanto, recomendo a todos os profissionais da contabilidade a participar desse seminário internacional, que vai ser de grande valia para a nossa gestão, as nossas empresas e para os nossos clientes, para a contabilidade, não só na nossa vida, mas para a nossa vida profissional. Então, recomendo a todos e parabéns ao Conselho Regional de Contabilidade de São Paulo por fazer esse convênio de grande valia para todos nós, profissionais da contabilidade brasileira.